bonito na foto, hein, mano. Metal Open Air, certo? Peguei, joguei o vídeo. Fala alto que eu tô gravando. Era a prova do crime. Puta que pariu. Joguei um vídeo do Disaster, joguei um vídeo do Antares e pedi que os produtores avaliassem a qualidade das bandas. Já peguei o e-mail dos caras, vou mandar um e-mail na segunda-feira pra eles. Bom, eu acho que. Cara, se rolar, vai ser maravilhoso. Eu acho que tentar não custa nada, né? O que é, Júlio? Se rolar, vai ser histórico. Se rolar o quê? Não tô sabendo. Se rolar o quê? Antares e Disaster. Aonde? Metal Open Air. Aonde, meu? Metal Open Air. Pra onde você vai? Pro Maranhão? É possível, né? Cara, eles não colocaram o Red Hunter descer? Exato.